O SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, que tem o objetivo de prestar atendimento rápido à população em casos de urgência, bem como emergência, e que a partir de hoje estará disponível para atender a todos. A Prefeitura apresenta à população comaruense o SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, que tem o objetivo de... E que a partir de hoje estará disponível para atender a todos. Serviço de atendimento móvel de urgência, que tem...